Nas máquinas maiores, nas turbinas maiores, o né, que a gente chama de turbinas de múltiplos estágios, eu já tenho, às vezes, sistemas mais complexos para fazer o controle de velocidade, que é o que a gente chama de controle digital. Tá okay? Então, por exemplo, aqui nós temos aqui um, um exemplo de uma instalação de um, de um sistema de controle digital. Tá okay? Aqui nós temos o atuador sobre uh, o, o eixo das válvulas de controle. Eu tenho nessa máquina aqui esse conjunto de válvulas de controle, tá? Que eles vão abrir em determinadas quantidades, em determinados uh, valores, né, abertura, e vai garantir a quantidade de vapor exata para minha turbina. Então, aqui mais um exemplo que nós temos, né, uh, de uma turbina de múltiplos estágios. Eu tenho aqui o meu conjunto de válvulas de vapor que vai atuar nessa entrada de vapor aqui, que é o vapor que vai para a máquina, passando por cada um dos estágios, ok? E aqui eu tenho um outro tipo de sistema que não é diretamente um atuador, uh, um cilindro hidráulico sobre as válvulas de vapor ou aquele regulador mecânico que a gente viu. É um sistema que é um conversor de corrente e pressão, ok? Então, o meu regulador de velocidade, o meu regulador eletrônico de velocidade, ele vai mandar um sinal de corrente para esse conversor e esse sinal de corrente vai ser transformado em sinal de pressão de óleo, que por sua vez vai para um cilindro hidráulico, que vai acionar as válvulas de vapor. Então hoje essa é a forma mais precisa de você controlar a velocidade de uma turbina. O sistema esse é bastante utilizado para máquinas que são aplicadas a geradores de energia, né, para que você consiga manter a frequência da sua geração de energia nos 60 Hz, ou dentro da janela permitida aí, para, para o sistema brasileiro, que vai de 59,7 a 60,1 Hz. Okay? Então, olha, nós temos aqui alguns exemplos é, e tipos né, de turbinas de múltiplo estágio, cada uma delas com um desenho bastante interessante sobre a entrada de vapor, como é que o vapor é, se desloca, né, se locomove aqui por dentro da turbina, a quantidade de atuadores, enfim. O desenho da turbina é bastante é, específico né, para cada projeto como o fabricante da máquina vai trabalhar com relação às condições de vapor, né? pressão, temperatura, vazão e assim por diante. No entanto, cada uma delas, mesmo que elas sejam bastante diferentes, todas elas precisam de controle de velocidade, tá ok?